Avaliador premiado. Se você chegou até esse vídeo, é porque você está buscando informações sobre o avaliador premiado. E eu vou te explicar tudo então nesse vídeo. Fica até o final do vídeo então. Começo te passando um alerta muito importante, tá, gente? O avaliador premiado é vendido somente no site oficial. E o site oficial do avaliador premiado está aqui na descrição do vídeo e fixo no primeiro comentário. É o link do site oficial. Assim você garante estar comprando o produto original e não corre risco de perder o seu dinheiro. Comprar produto falsificado, ok, gente? Fica esse alerta então. Então, o Avaliador Premiado é uma plataforma de renda extra que permite que os usuários avaliem os looks ali postados por outros usuários, tá, gente? As marcas que postam ali as suas fotos, os seus looks, elas querem as suas fotos avaliadas por várias pessoas. Elas querem esse feedback. Assim, elas vão saber se aquele look vai ser um sucesso no mercado ou não, se aquele look precisa ser melhorado. Então, essas avaliações é muito importante para essas marcas, tá? Quanto mais avaliações você der, mais o saldo da plataforma vai aumentando, tá? Então você ganha uma bonificação por cada avaliação realizada. Simples assim. O produto tem 7 dias de garantia e você faz o seu cadastro aqui no link abaixo. É o link do site oficial para cadastro. Você preenche o seu e-mail corretamente e logo em seguida, nesse seu e-mail, você recebe o seu acesso e as informações, o passo a passo, tudo direitinho você recebe no seu e-mail. Preencha corretamente então. Lembrando você que é uma renda extra que você vai fazer, você não vai ficar rico com isso, tá, gente? É uma grana extra que vai te ajudar na sua renda principal, vai te ajudar a pagar uma conta extra, ok? Uma renda extra é sempre bem-vindo, né? Talvez num dia você faça R$ 50, no outro dia 100, no outro dia 20, porque você não ficou muito tempo, não avaliou muita coisa, tá? Vai depender de você então e de quantas avaliações você realizou naquele dia, certo? Você faz do seu celular, nas horas que você tem livres no dia. Faz de qualquer lugar, basta ter internet no celular. Certo, gente? Espero ter te ajudado então com esse vídeo, espero ter tirado as suas dúvidas. Mas se você tem alguma dúvida ainda, pode deixar aqui nos comentários que eu respondo vocês. A plataforma é bem simples, bem prática, intuitiva, tá, gente? Para qualquer pessoa conseguir realizar as avaliações e fazer uma grana extra dentro do avaliador premiado. É bem prático mesmo, não tem mistério nenhum, pode ficar tranquila, tá, gente? Bem descomplicado mesmo. Avaliou o look, vai pro próximo. Avalia de novo o outro e vai pro próximo. Apareceu um vestido, você avalia, vai pro próximo. Apareceu um casaco, avaliou e assim vai indo. Bem prático e bem intuitivo mesmo. Certo, gente? É assim que funciona então. O avaliador premiado, eu vou ficando por aqui. Passei todas as informações aí importantes, tá? E agora, então, se você quiser fazer o seu cadastro, o link tá aqui na descrição desse vídeo. Qualquer dúvida, então, pode deixar nos comentários. Até mais então, gente. Boa sorte para você no avaliador premiado. Tchau, tchau.